E fala galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala é o Kaido do canal de Gameplays. Hoje galera, vou estar trazendo aqui o nosso episódio 26 de Detroit Become Human. E já vou deixando aquele seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações para sempre estarem recebendo os vídeos novos, beleza? Então, né, bora lá. Já faz um tempo que eu não tava no jogo, mas eu lembro tudo certinho, então vamos lá. Ainda imortal, né, cara? Quase isso. Olha, eu torci para você não voltar mais. Sou só uma máquina substituindo outra máquina, tenente. Não deveria ligar emoções a isso. Vá se fuder. Como você encontrou o Kemsky? Eu lembro desse cara em toda a mídia quando a CyberLife começou a vender androides. Fiz umas ligações e cá estamos. Oi, sou o Tenente Hank Anderson, polícia de Detroit. Vim ver o Sr. Elijah Kemsky. Entrem, por favor. Ok. Avisarei o Elijah que estão aqui. Por favor, fiquem à vontade. Vamos ver se tem alguma coisa. Opa, tem sim. Tem bastante coisa. Senta. Levanta. Bela garota. É, analítico. Tem razão. Ela é bonita mesmo. Analisar. Bela casa. Tem aqui também. Pelo menos alguém se deu bem com os androides. Amanda. Vai conhecer seu criador, Connor? Como se sente? Distante. Eu não sei. Depois digo quando vir. Às vezes eu gostaria de ver o meu criador cara a cara. Eu ia descascar em cima dele. Beleza. Agora é só sentar. Quer dizer, é assim. Fica sentado. Não tem mais nada. Será que dá pra sair? Não dá. Elijah verá vocês. Senhor Kemsky! Só um minuto, por favor. Vamos ver se tem. Não tem nada aqui.
tá aqui, isso não é sangue ou o quê? Ou é piscina de suco? Suco de morango, sei lá. Sou o Tenente Anderson. Este é Connor. O que posso fazer por você, Tenente? Estamos investigando divergentes. Sei que saiu da Cyberlife há anos, mas esperava que pudesse nos contar alguma coisa que não sabíamos. Divergentes. Fascinante, não é? Perfeições com infinita inteligência. E com livre arbítrio. As máquinas são tão superiores que o confronto era inevitável. A maior conquista da humanidade ameaça se tornar sua ruína. Não é irônico? Alguma coisa no programa dos Divergentes parece simular emoções. Achamos que você poderia saber como isso acontece. Ideias são vírus que se espalham como epidemias. E o desejo de ser livre é contagioso também? Eu não vim aqui falar de filosofia. As máquinas que criou estão planejando uma revolução. Ou começa a falar alguma coisa que preste, ou vamos embora. E quanto a você, Connor? De que lado você está? É neutro. Não tenho lados. Fui feito para deter divergentes e é isso que pretendo fazer. É isso que você é programado para dizer. Mas você... O que quer realmente? Eu não quero nada. Eu sou uma máquina. Chloe? Você deve conhecer bem o teste de Turing. Mera formalidade. Simples questões de algoritmos e capacidade de computação. O que importa para mim é se as máquinas conseguem sentir empatia. Chamo de teste de Kamsky. É simples, você verá. Magnífica, não é? Um dos primeiros modelos inteligentes criados pela CyberLife. Jovem e bela para sempre. Uma flor que jamais morrerá. Do que se trata? Peças plásticas imitando o humano? Ou um ser vivo? Com uma alma. Cabe a você responder essa fascinante questão, Connor. Destrua essa máquina e eu lhe direi tudo o que sei. Ou poupe-a. Se acha que ela tem vida. Mas sairá daqui sem receber qualquer informação minha. Eita. Ok, assunto encerrado. Bora, Connor. Desculpa tirar você da piscina. O que mais importa a você, Connor? Sua investigação ou a vida deste androide? Decida quem você é. Uma máquina obediente. Ou um ser vivo. Dotado de livre-arbítrio. Já chega, Connor, vamos. Puxa o gatilho. Connor! Não! E eu lhe direi o que quer saber. Fascinante. A última chance da CyberLife salvar os humanos também é divergente.
Eu... não sou divergente. Preferiu salvar uma máquina em vez de cumprir sua missão. Você viu um ser vivo nesse androide. Mostrou empatia. A guerra vai começar. Terá que escolher um lado. Vai trair sua espécie ou vai se opor aos seus criadores? O que seria pior do que ter que escolher entre dois males? Vamos dar fora. A propósito, sempre ponho saídas de emergência em meus programas. Nunca se sabe. Não atirou por quê? Eu vi os olhos da garota e não consegui. Foi isso. Sempre diz que faria qualquer coisa para cumprir a missão. Uma chance de descobrir alguma coisa e deixou passar. É, eu sei o que deveria ter feito. Já falei que não deu. Eu sinto muito, tá bom? Talvez tenha feito certo. Quatro por cento concluído. Ok, nossa, tem um pouco mais, né? É, então, inimigo público. Eu não lembro quando eu tenho morrido inimigo público. É que já faz um tempo que eu não pego no jogo. Aí eu acabo esquecendo as coisas. Mas, pois então, galera, este vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações para sempre estar recebendo os vídeos novos, beleza? Pois então, galera, até mais. Falou e tchau. E até o próximo vídeo. E eu fui.